Boa noite, meus amigos queridos. Como vocês estão, pessoal? Espero que estejam todos ótimos. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Meu nome é Elis e hoje eu quero falar para vocês sobre manchas nas folhas, principalmente das orquídeas Denphaus e Dendrobiums também. Folhas amarelando, folhas caindo e pintando de preto. Gente, graças a Deus que elas estão pintando nessa época. Estão aí prontas para florir muito, porque entre o Dia das Mães e o Dia dos Pais, principalmente os dendróbios começam, sim, pessoal, a pintar folha, a amarelar algumas, tá? Eu já vou explicar também um pouquinho sobre esse amarelamento aqui das folhas para quem acompanha o nosso canal aí já vai saber também o porquê. Olha que floração maravilhosa que eu venho mostrando para vocês. Abriu a segunda haste dessa Denphaus, tá muito meiga essa cor, é uma delicadeza sem fim. Gente, vamos começar aqui, quero mostrar de pertinho a mancha para vocês como é. Essa é uma Dendrobium, tá? Olha aqui, gente, é uma pintinha preta. Às vezes pode aparecer até mais, tá? Mais pintas. Porque ela está se preparando nessa época para a floração. Daqui a pouquinho vai começar a nascer uns olhinhos verdinhos entre as folhas, porque essa é a floração dela, pessoal. As folhas caem, vejam aqui, ó, amarelam e começam a descartar devagar, tá? Lembrando que eu cultivo essas meninas, estou adaptando elas a sol pleno já faz um tempo, então o amarelamento dela também é normal por esse motivo. Gente, a florzinha vai sair aqui, ó, tá? Bem no meinho das folhas desses bulbos. Daqui a pouquinho a gente vai ter muita floração. Eu quero voltar aqui e mostrar para vocês as florações. Essa folha está um pouquinho mais escura, pessoal. Mas eu quero que vocês observem a cor da flor dessa menina. É uma cor mais escura, um vermelho, um vinho. Por isso também essa coloração da folha dela ser um pouco mais avermelhada, ok? Pessoal, não fiquem orquídeas de vocês não desesperados, tá? Essas manchas são normais nessa época, as pintas pretas, esse amarelamento, porque elas querem florir, pessoal, estão se preparando para isso. Olha que coisa mais linda. Meu inscrito querido, já deixou o seu like aí nesse vídeo hoje? Já peço o seu like para esse vídeo para você não esquecer no final do vídeo. É super importante o seu like aqui sempre. Quero mostrar as brotações novas que já estão adaptadas a esse sol. Olha que lindos, verdinhos, tá? Isso é um broto novo. Então, esse ano provavelmente esse aqui não vai florir. Mas olha como ela já está começando a se adaptar aqui nesse local, né, que bate o sol aí até umas 11h30 da manhã nesse tronco maravilhoso. Vamos mostrar mais um pouquinho dessa lindeza aqui. Pessoal, eu queria tranquilizar vocês, tá? Principalmente dizer para vocês não ficarem colocando muito veneno nas plantas de vocês. Procurem a causa primeiro das manchas, tá? E depois o tratamento. Mas nesse caso, não precisa. Pessoal, fico esperando vocês aqui amanhã às 8 da noite, com a graça de Deus. Tchau, tchau, gente!